Não sabem o que aconteceu comigo. Vocês têm que me ajudar. O que foi? O Pablo quis me enganar pra me culpar por tudo. Vai se conformando porque é bem possível que nenhum dos dois possa viajar. Tentaram enganar Matias pra ele confessar uma coisa que não fez. Até onde vocês querem chegar pra tentar tirar a gente do Mundial? Eu vou jogar como sempre. E sabe por quem eu vou fazer isso? Por mim! Tô preocupado do Vitor ter saído. Ele conhece a minha capacidade, o Alan não. O Alan vai passar a lista dos jogadores que vão viajar pro Mundial.